enough to hold my oceans inside them? Is your heart warm enough? Cause it's cold and I need your love. Simplesmente, hoje é o dia mais atípico possível aqui em Porto Velho, porque tá frio. Acordei hoje, tava fazendo 16 graus, é o tipo de coisa que eu nunca tinha visto acontecer aqui. Ok que eu tô aqui há 6 meses, mas todo mundo fala que aqui é quente pra caramba e realmente eu acredito, porque não fez frio nenhum dia desde que eu cheguei aqui, com exceção de hoje. E assim, disseram que ia chegar uma frente fria no Brasil, mas eu não imaginei que a gente ia ser atingido. E fomos. Então, bora lá fazer as devidas apresentações, né? Apesar de que eu já estou aqui nesse YouTube há uns 5, 6 anos, tem apenas umas 50 pessoas que me acompanham, assim, sempre. É, enfim, eu sou Taina Toni, eu tenho 23 anos, eu sou natural de Juiz de Fora, uma cidade em Minas Gerais. E esse ano, em janeiro, eu me mudei aqui pro norte do Brasil. Vim aqui pro estado de Rondônia, tô morando na cidade de Porto Velho, que é a capital daqui. E muita gente confunde Rondônia e Roraima, nem sei direito como fala, perdão. É, e eu também confundi antes de vir pra cá, mas como eu moro aqui agora, não dá mais pra confundir, né? É, pra deixar assim mais fácil pra vocês, Rondônia é o que fica pra baixo e Roraima é lá pra cima, entendeu? Os dois são no norte do Brasil, mas eles ficam longe um do outro. É, aqui em Rondônia é mais perto do Acre e do Amazonas. É, eu nunca imaginei vir aqui pro norte, eu nunca tinha vindo, eu nunca tinha saído... Ah não, mentira. Eu só tinha saído da região sudeste ali do Brasil pra ir pra... Como fala? Pro Rio Grande do Sul, que eu fui apenas uma vez. E eu também já tinha feito um intercâmbio na França. Então assim, foi as únicas vezes que eu saí da região sudeste e agora eu vim aqui parar no norte. Muita gente, né, se pergunta o que eu vim fazer aqui. É, em relação ao trabalho, não o meu, né, porque eu trabalho home office, então tenho essa possibilidade de trabalhar de qualquer lugar, mas o trabalho do meu companheiro de vida, e a gente decidiu vir juntos, e assim, eu não tinha muita ideia de como ia ser aqui, eu imaginei, ah, não pode ser tão diferente porque é Brasil. É claro que algumas coisas da cultura mudam, sempre vai mudar, isso é normal, mas realmente não é assim tão diferente, sabe? E eu me surpreendi positivamente, que eu tô gostando daqui mais do que eu imaginei que eu fosse gostar. Apesar de que eu fico muito em casa, porque eu trabalho dentro de casa. É, nos fins de semana a gente consegue sair, conhecer alguns lugares. E na cidade, apesar dela não investir muito em turismo, tem alguns lugares assim bem bacanas pra conhecer. Tem o Espaço Alternativo, que eu já fiz um vídeo aqui sobre ele, que eu gosto muito de lá, que é um lugar tranquilo pra você curtir, assim, um fim de tarde, relaxar, fazer até um exercício. É, já fiz passeio de barco, que também tem vídeo aqui, mas esse passeio de barco é mais uma coisa pra fazer, assim, uma vez. Não vai ficar fazendo sempre, porque aí é repetitivo, é a mesma coisa, mas foi uma experiência bem legal também, que eu gostei. E aqui tem vários balneários, é, gravei o vídeo em um aqui e pretendo ir em outros gravar pra vocês também. É, o balneário, eles assim, ficam mais distantes da cidade, então não dá pra ir todo fim de semana lá, né? Mas são opções assim de lazer que tem na cidade que eu acho bem bacana. E eu sinto que Rondônia e... Assim, eu não conheço toda Rondônia, só conheço Porto Velho, cheguei há pouco tempo, né? A gente ainda não tirou férias pra viajar. Mas é, falando de Porto Velho, que eu conheço, eu acho que eles poderiam investir muito mais no turismo aqui na cidade. É, por exemplo, as Caixas d'Água, a Praça das Três Caixas d'Água. É, eu vou colocar aqui um videozinho pra vocês verem, quem não conhece ainda. Mas essa praça aí é o cartão postal da cidade. E eu acho que ela precisava, assim, de uma restauração, sabe? Precisava arrumar lá, porque é um espaço grande, eles poderiam... assim, criar algo que atraísse mais o público, sabe? Ainda mais um cartão postal da cidade. Então eu sinto que eles não investem tanto nisso. É, e tipo, não tem muita divulgação nos lugares também, igual esses balneários. Antes de eu vir pra cá, eu não sabia deles, entendeu? Eu tive que vir pra cá pra ficar sabendo, que são as pessoas aqui que acabam comentando, ah, vai no balneário X, é bem bacana lá. E aí você tá aqui, de repente você começa a receber anúncios no Instagram, no Facebook, é, dessa região aqui, né? Porque quando a pessoa cria um anúncio, ela escolhe a região que ela quer mandar os anúncios serem exibidos. Então, quando você tá no Sudeste, você tá em outro estado, aquela pessoa provavelmente não vai estar mandando anúncio pra você, porque não é garantia que você vá vir na região aqui visitar, até porque é muito caro.
Mas quando você tá aqui, né, o foco dessas pessoas que estão mexendo com marketing da região é focar em quem já tá aqui pra ir lá gastar o dinheirinho. Então aí eu comecei a receber muito anúncio de balneário aqui, de restaurante, de lugar bacana, bonito. E assim que eu fui conhecendo. E tipo, talvez eu goste daqui também, porque sou uma pessoa assim apaixonada por natureza. E aqui é algo que tem bastante. No dia que a gente foi pro balneário, cara, eu acho que eu nunca vi uma estrada assim tão bonita. Parecia cena de filme, sabe? Aquelas árvores assim tão bonitas, tipo, é a Amazônia aqui, sabe? Aí eu fiquei muito contente, fiquei assim, caramba, não parece real, tipo, o sol refletindo assim na copa das árvores e a gente passando ali no meio assim de um punhado de árvores. Nossa, era realmente um caminho bem bonito. Pena que eu não gravei, mas quando eu voltar lá, com certeza eu vou gravar, porque vale super a pena. E aqui eu tenho também a impressão de que, apesar de ser uma capital, ser uma cidade assim grande, pro norte uma cidade grande, tem muita característica de cidade pequena. E eu digo isso porque eu já morei também numa cidade pequena, assim, por muitos anos. Eu cresci em Lima Duarte, que é uma cidade de Minas Gerais, tem 17 mil habitantes. Quer dizer, tinha uns anos pra trás, talvez tenha aumentado um pouquinho agora. Mas, pra vocês terem noção, né, é uma cidade bem pequenininha. E é uma cidade que, assim, todo mundo se conhecia. Então, você andava na rua, as pessoas sabem quem você é. Nem sempre as pessoas vão te cumprimentar, mas sabem quem você é. E, gente, uma coisa legal. Ah, eu acho legal porque nunca tinha acontecido comigo antes, né? Já aconteceu aqui, até o momento que eu gravo esse vídeo, duas vezes comigo aqui em Porto Velho. Estava andando na rua e as pessoas me pararam pra perguntar se eu sou aquela menina que grava vídeo em Porto Velho no YouTube. Aí sim, uma vez um moço me parou, tava no centro da cidade, indo no Correios, e ele me parou pra perguntar. E aí eu disse, sim, sou eu. Aí era um senhorzinho bem simpático, acho que ele tinha uma barbearia ali perto. E a outra vez, mais recente, foi no supermercado, estava escolhendo as minhas batatas, que aí um rapaz também parou e perguntou se eu era essa menina que grava vídeos, que ele estava assistindo esses vídeos com o namorado também. Enfim, gente, fiquei muito feliz, né? Me senti assim, uma subcelebridade, só que não. Mas me senti legal e assim, se vocês me verem na rua, né, pode vir me cumprimentar, que eu achar super legal. Isso tá até assim me incentivando a querer gravar mais vídeo, né? Porque imagina, poxa, ali, aquela pessoa assiste meus vídeos. Às vezes eu acho que eu tô aqui falando com ninguém, né? Tô falando pras paredes, mas não. Um dia eu sou parada na rua e alguém assim diz que vê meu vídeo. Eu fico, que legal. Ah, gente, outra coisa que me ajuda é vocês falarem o que vocês gostariam de ver aqui no canal, sabe? Quais vídeos vocês querem que eu grave, o que vocês querem conhecer aqui da cidade. Ou pode ser também outras experiências que eu já tive na minha vida, não precisa ser necessariamente de Porto Velho. Mas quando vocês falam, ah, grava vídeo de X coisa, aí eu sei que tem uma demanda ali, aí eu pego e gravo, e é uma ideia pra mim também. Então, enfim, agradeço vocês deixarem aí nos comentários, tá? Me sigam lá no Instagram também, pra eu tentar criar uns conteúdos pra lá mais rápido. E, enfim, continuando aqui sobre como é morar no norte do Brasil. Apesar de estarmos em um dia muito atípico, estar tipo frio, 16 graus, aqui é um lugar muito, muito quente. Eu já falei antes que aqui só tem tipo duas estações, que é o verão chuvoso e o verão seco. Ou tipo assim, verão e inverno, que eles chamam assim também. E agora, inclusive, a gente está no verão, então não era nem pra estar fazendo frio. Gente, rapidinho uma pausa pra uma curiosidade. Hoje está ventando bastante aqui. Agora que eu vim falar, deu uma parada, é claro. Mas tá ventando bastante hoje aqui, que tá frio. E ontem também tava assim, começando a dar uma esfriadinha. E tipo, uma coisa que é muita sacanagem. Quando está calor, não venta, não venta. A não ser que vai chover. Aí venta tipo só um pouco ali antes de cair a chuva. Mas aí, hoje, ó. Hoje que está frio, está ventando o dia inteiro e não necessariamente está chovendo. Olha, não está chovendo, mas está ventando. Olha que sacanagem, ao invés de ventar quando está calor para a gente se refrescar. Não faz sentido. E outra coisa curiosa também é que é ao contrário do Brasil, igual o Brasil inteiro praticamente, né? Tipo, região lá do Sudeste e tal, está no inverno agora. E aqui a gente está no nosso verão, que vai ser o verão seco, sabe, que para de chover. Apesar de que realmente está sendo bem atípico, porque está chovendo ainda, está fazendo frio, mas não era para ser desse jeito. E, gente, uma curiosidade que eu não sei se estende aqui para todo o norte, para toda a cidade de Rondônia, mas aqui em Porto Velho, eu sinto que não é muito comum andar a pé. Tipo, naquelas ruas, assim, que estão cheias de comércio, é mais comum, né? Porque as pessoas têm que estar a pé pra entrar nas lojas e comprar.
Mas fora dali você quase não vê as pessoas andando a pé. Aqui é muito comum o pessoal andar de bicicleta ou de moto. Assim, acho que são os meios de transporte mais comuns daqui, é o que você mais vê. Mas a pé, tipo, é muito raro. E eu vou até. Tipo, aqui perto da minha casa também não tem nem calçada direito. E onde tem calçado, o mato tá tomando conta. Então, tipo, não é tão comum o pessoal ficar andando realmente a pé. E eu vou comentar um negócio chato aqui, que eu andei 2 dias a pé, eu precisava resolver uns negócios e aqui pra minha região também é difícil ônibus, não é nem todo lugar que passa ônibus. E aí eu decidi um dia ir a pé do centro até um negócio de flor que eu queria ver. Aí acho que era tipo 1 quilômetro mais ou menos que eu andei. Primeiro que eu tava andando nas ruas e tipo, não tinha ninguém andando a pé. Aí eu decidi sair até daquela rua e ir pra uma mais movimentada, pra eu sentir mais segurança. E assim, nesse dia que eu tava andando sozinha, aconteceu coisas muito chatas, gente. Eu fui, tipo, muito assediada. E eu não tava, assim, nem chamando atenção, sabe? Coloquei uma blusa larga que eu pensei, não, vou coisa aqui. Tava me sentindo até meio feia, sabe? Mas não, gente, fui super assediada mesmo assim. É um negócio chato, sabe? Ainda mais você é mulher, você tá andando sozinha. E aí, depois, no outro dia que eu decidi andar a pé de novo, que eu precisava resolver um outro negócio, novamente fui assediada e nesse dia eu coloquei até calça e tudo, porque eu não queria, assim, ser perturbada e fui. Então, tipo, um negócio muito chato. Sei lá, uma falta de respeito, né? E também a gente fica até receosa depois de andar na rua sozinha, uma coisa muito chata, muito feia. Homens, não façam isso, tipo, respeitem as mulheres. Nenhuma mulher vai te dar atenção porque você, nossa, que gata, indo pra ela na rua ou outra coisa assim do tipo. Então, melhore. Ah, uma parada que, assim, é uma boa notícia para quem pretende vir pra cá. Me enrolei toda. A questão do frete. Antes de eu vir pra cá, eu achei que seria, tipo, muito caro o frete. Tipo, nossa, deve ser um absurdo porque é mais longe. E, tipo, realmente o valor dele aumenta um pouquinho porque tá afastado, as estradas para cá elas não são tão boas. Só que não é nada absurdo quanto eu pensei que seria, sabe? E inclusive tem Amazon Prime, quem tem várias opções de frete grátis, assim, salva muito. E também eu faço esses bordados, vocês estão vendo assim, aqui pendurado. Tem que colocar mais aqui na parede, é que eu tenho que furar. E estou sem coragem de furar a parede. Mas eu faço esses bordados, eu envio pro Brasil todo. E consigo opções assim de frete super em conta. Já enviei pra caramba desde que eu cheguei pra cá. Se você também tem algum negócio aí, você quer, como que fala? É fazer envios pelo Correios, baixe o aplicativo Super Frete. Não tô sendo patrocinada, mas se você usar o meu código aqui, aí eu ganho desconto e você também ganha desconto no seu primeiro envio. É o que me ajudou realmente esse aplicativo. Não vou mentir pra vocês, não. Eu não tô sendo patrocinada, mas ele realmente dá descontos assim nos seus envios. Até se eu quiser receber algo lá de Minas, por exemplo, eu posso pedir, sei lá, minha mãe ou minha irmã pra usar esse aplicativo e mandar pra mim que a gente vai ter o desconto no frete. Enfim, isso me ajudou. E falando assim de estradas ruins. Realmente, eu ainda não peguei assim estrada aqui, a não ser no dia que a gente foi pro balneário. E aí até o balneário foi tranquilo, sabe? Só teve uns 200 metros que era estrada de chão, mas o resto tudo tava bonitinha, tava tranquilo. Só que o pessoal que assim já conhece melhor aqui comenta que realmente as estradas não são tão boas, não são assim tão largas. Igual para Manaus, eu achava que dava para ir de carro, mas o pessoal tá falando que a estrada é muito ruim e que você tem que pegar barco, balsa, né? Na verdade. E aí já teve gente também que falou: não, não dá pra ir pro Manaus de carro, não. Aí não sei jeito no que acreditar. Mas a estrada de Porto Velho pra Rio Branco, lá no Acre, ela parece ser melhor. E aí já disseram que é possível, sim, de fazer essa viagem de carro. Inclusive, é a meta, não sei quando, mas quero muito ir pra Rio Branco de carro. E aí, claro, né? Gravar aqui pra vocês. E Manaus gostaria de ir de avião, só que, gente, tão caro. As passagens aqui são muito caras, mesmo ir de Porto Velho para Manaus, que é perto, é caríssimo, sabe? Aí fico. Tem que esperar uma promoção, ou então, né? Não sei. Porque ir de barco também não é barato. Tipo, eu pesquisei e é uns R$ 500 para você ir de barco. Se você quiser ir num tal de camarote ali, que é um quartinho dentro do barco, aí pode ser mais caro ainda.
E aí pesquisei esse valor aí, tipo, é só uma viagem, então, sei lá, só a ida. Aí a volta seria mais R$500, e isso por pessoa, né? Aí já pensou, bem caro, né? Então, apesar de eu querer muito conhecer Manaus, não sei quando que isso vai acontecer ou como isso vai acontecer. Mas em outubro vou tirar férias e queria fazer alguma viagem pra algum lugar aqui no norte. Inclusive, se você conhece algum lugar bacana pra gente conhecer, deixa nos comentários, vou te agradecer muito, porque aceito ideias, aceito sugestões. Já falei demais, né? Já tô finalizando esse vídeo, não se preocupem. Só vou falar mais duas coisinhas. Novamente, estou falando isso porque eu já falei em algum outro vídeo, mas caso você tenha pedido, eu sou vegetariana, então a comida aqui é um ponto negativo pra mim. Eles são muito acostumados a comer peixe e praticamente tudo que eles comem aqui leva carne. E eu não como nenhum tipo de carne, nenhum mesmo. E aqui eu tenho mais dificuldade pra achar essas coisas, sabe? Muitas vezes eu vou num lugar pra pegar um salgado e pergunto se tem alguma coisa sem carne. Aí a pessoa me oferece a opção com frango, com presunto, tipo, a pessoa não entende que é realmente nenhum tipo de carne. Eu até falo, não, eu não como nenhum tipo de carne. A pessoa ainda dá uma bugada que ela continua me oferecendo alguma opção que tem carne ali, um presunto, um frango, sei lá. Enfim, aí isso pra mim é uma dificuldade, sabe? Porque não é todo lugar que tem opção. Onde eu morava em Juiz de Fora, praticamente toda lanchonete, assim, hamburgueria, essas coisas que eu gostava de ir, sempre tinha opção, assim, vegetariana, umas opções gostosas. Tinha coisa, assim, que eles inovavam mesmo, tipo coxinha de jaca. Tinha um lugar lá que eu amava comer, que era só comidas veganas. E aí tinha pastel gaúcho, tinha enroladinho de presunto com queijo, só que vegano. Tipo, lá o pessoal realmente inovava, tinha bastante opção. Aqui é mais difícil, sabe? E a última coisa que eu queria falar é em relação à segurança aqui na cidade. Bom, eu até o momento sempre me senti segura pra andar na rua ali mexendo no celular, por exemplo. Mas fiquei sabendo aqui que o porteiro aqui do meu prédio, ele foi assaltado, até bateram nele. Então, assim, agora estou mais receosa. E perto aqui de onde eu moro também, esses dias, teve tiro, gente. Teve tiro porque parece que tem ali duas facções, não sei o quê. Então, estou repensando se a cidade, assim, acho tão segura. Na região do centro é mais tranquilo, mas na zona leste, que o pessoal chama aqui, é mais perigoso, que todo mundo fala. A gente chegou aí lá um dia pra ir no cinema, porque lá tem um cinema mais barato, num tal de IG Shopping. E depois a gente ficou sabendo que o melhor é não ir lá muito tarde, porque é um lugar perigoso. Assim, eu não vi nada acontecer, ainda bem, mas o pessoal falou que é perigoso e que não é bom ficar indo pra aquele lado lá mais tarde. Enfim, né, não posso opinar muito porque só estive lá uma vez e, assim, deu tudo certo. Mas era assim, era ali de noite tava vazio, tava meio escuro as ruas, então não passa tanta segurança, a gente ainda tava de moto, né, dois retardados. Mas enfim, era isso que eu tinha pra falar, gente, sobre como é morar aqui no norte do Brasil. Não moro com macacos e araras no meio da selva, moro em um apartamento, mas com uma visão privilegiada da selva, que hoje não está tão bonita, pois está nublado. Mas eu vou pegar e colocar um vídeo aí bem bonito para vocês verem. Então, essa vista bonita aí é minha vista de todos os dias. E toda vez que eu vejo ela, eu fico assim, caramba, não dá para ficar triste com essa vista, sabe? Acho linda, perfeita, maravilhosa. Inclusive, vou ficar até triste quando tiver que ir embora desse apartamento, porque, né, não é pra sempre. E é isso, gente. Finalizar esse vídeo, que eu já falei pra caramba, né? Eu sou assim, quando eu me empolgo, ainda mais que eu peguei um cafezinho aqui, aí eu falo, não paro mais. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi mais uma conversa mesmo, né? Vocês podem ver que tava aqui tomando meu café, comendo meu chocolatinho. Queria, assim, algo mais íntimo mesmo, mais aconchegante, ainda mais tá friozinho, né? E é isso mesmo, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de curtir esse vídeo aí pra me ajudar. Se você não é inscrito, se inscreve aí, sabe? Ativa o sininho pra não perder as novidades. E um beijo e até a próxima.